Que a, lembra? Foi assim, sempre assim. É, eu tava no fundo, aí depois só você falando. Tipo, oi, oi, oi. Aí começou você falando, oi, só você. Aí você veio tipo assim, aí eu apareci. Eu sei, mas. É, que a gente faz mais rápido. Eu vou falar, tipo, oi. Hoje o Vini vem de novo. E aí, pessoinhas? Tudo bem com vocês? É, hoje eu queria fazer um negócio mais curto, porque todo mundo pediu pra introduções mais curtas. Então, ó, vamos lá. O Vini. Oi, pessoas. Vamos aproveitar que a gente tá só mesmice e mostrar as palhetas que vem. Muitas palhetas. Tinha uma droga, tinha um avião. O helicóptero tá passando aí, gente. O que quer dizer isso aqui? Não diga nada. Diga nada. Me diga nada. Duas palhetinhas iguais. Ei! Mas essas duas pequenininhas aqui, essa, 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 ah, essa aí, essa. Não é essa, não é pra essa. Não, eu tô falando, é. E essa é do Vini. Você tá ligado aquele, aqueles programas que você liga de madrugada e tem aqueles joguinhos ridículos, sim, jogo da sim. Velha? Fala assim: ligue aqui. Se você tá, você ganha 100 reais e envia pra sua casa, sim, você já tentou ligar pra lá? Cara, nunca. Eu tentei. Por quê? Uma vez eu tentei ligar pra lá. Ai, sim. Porque eu falei, mano, ninguém deve ver isso. Mas todo mundo vê isso. Todo mundo. Todo mundo vê isso. E é muita gente. Aí eu fui lá. Complicado. Fui lá e fiz assim, ó. Você ligou. Aí você liga e começa um joguinho aqui. Joguinho no celular, você fala. É uma voz gravada, exemplo. A rainha da Inglaterra se chama 1 para Elizabeth, 2 para Emma Watson. Emma Watson. Aí só tem duas opções. Eu respondi 40 perguntas. Acho que seria eles ganham dinheiro pra ficar distribuindo assim, acho que tá aqui. Mas, enfim, eu queria contar isso pra vocês porque todo mundo vê isso. Quando você tá vendo e acha que não tem ninguém vendo, tem muita gente vendo. Então esse menino mexe. Não, o que você botou lá? Eu sei que vocês viram meus últimos vídeos e tem muita montagem, não tem muita coisa tradicional que eu fazia antes. Mas a gente tá voltando nisso. Esse é o último vídeo de vocês de 2011. Tá acabando o ano. Tá acabando, velho? Um especial. Bom, mas se você quiser indicar alguma música, coloca aqui embaixo. Escreve aí, fala sua sugestão. E antes de falar que a gente tá num ambiente novo, não aqui, a gente vai pra um ambiente novo agora. Agora totalmente diferente, é, assim, novo, é, tipo a sala. A sala. Isso. A sala. Não sei se você percebeu. Esse aqui é o cone. Que brilho escuro. Vocês não estão percebendo, mas nós estamos, tá brilhando aqui, tem uma faixa. Você não tá vendo aqui? Eu tô. Mas tá brilhando e isso é muito legal. Vamos tocar. Vamos tocar, vai, vamos lá. 7. Sin luz
mais sim. Bom, gente, espero que tenham gostado do vídeo. Divulga no Twitter, Facebook, Twitter, Tumblr, redes sociais. Então, eu divulguei meu blog no último vídeo. Se você gosta de futebol, dá uma olhada nas minhas ideias sobre o assunto. Eu não falo só sobre o jogo, mas sobre os assuntos mais comentados aí. Tem uma opinião diferente. Pode dar a sua opinião. Eu sou São Paulino, mas procuro ser imparcial no blog. Acessa lá. Precisava indicar uma menina que chama Edith Freire, que eu tinha prometido pra ela. E eu vou colocar o canal dela no final desse vídeo. Também toca música gospel, faz muitos covers e tal. Eu espero que vocês gostem. Ela tá famosinha já no YouTube, tem 20 mil views lá. Canta bem. Feliz Natal pra vocês! Feliz Natal! Oh.